Pronto. Nota aí? Pronto. Um, dois, três. Uma família só é família quando se tem filhos? Um casal, o casal, pode ser uma família? É, vamos lá ler o versículo que nós podemos... Vamos ler Salmo 127, 5. Eis que os três, tá? Do 3 ao 5. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava. Não serão confundidos quando falarem com seus inimigos à porta. Eu quero já deixar aqui bem aberto que existem casos de mulheres, de jovens que se casam e que não podem gerar. Cremos no milagre, mas Deus tem sua forma de trabalhar na vida de cada um de nós. Então, se você casou e Deus não te deu filhos naturais, filhos do seu ventre, tenha certeza que Deus te dará, ou já tem te dado, filhos espirituais. Agora, entrando, abrindo a aspa, você que casou ou que pensa em casar e que não quer ter filhos. Aqui é a resposta. Exatamente. A gente pensa, eu sempre penso assim, que legado você quer deixar? Qual o seu legado? Né? Você quer simplesmente... Porque se a gente for parar, gente, até uma árvore... Uma árvore, que vai ali, qualquer pessoa rega ela, e ela tem um fruto, e o fruto dela vai, cai no chão, vira semente e cresce outra árvore. Ela nunca morre, ela vai ali, vai ficar outras, o legado vai continuar. Entendeu? Então, gente, é muito bom ter filhos, certo? Muito... Eu olhei pro meu filho ontem, pro Berg, rapaz, eu abracei ele assim, eu fiquei maravilhado, o Berg tá do meu tamanho. Já vai passar de mim. Tá meu com a foto dos nossos filhos. Meu filho, gente. Entendeu? É muito bonito. A educação é muito difícil. Você não foi educado. Você não sobreviveu. Você não tá vivo até hoje. Você não conquistou o que você já tem conquistado. Por que não dar prosseguimento? Ser bênção para esse mundo. Entendeu? Quando a gente frutifica, quando nós temos filhos e educamos essas crianças, nós estamos abençoando esse mundo. E outra coisa... Eu vou começar. Abraão, Sara, era estéreo. Deus deu filho a Sara com quantos anos? Tu quem sabe? 90 anos. 90 anos. Então nunca é tarde. Tem aqui um bastante conhecido, talvez vocês conheçam, Fernanda Brum? Fernanda Brum. Fernanda Brum é uma mulher de um ventre de milagres, né? Lutou, sofreu e Deus deu Isaac e Laura para Fernanda Brum e o seu esposo, Emerson. Então, que você... Eu tenho uma amiga que um dia ela falou comigo assim, Karine, eu já orei muito e eu não tenho vontade de ser mãe. Eu não tenho vontade. Ela dizia pra mim assim, eu não tenho desejo de ser mãe. Eu vejo você falando sobre maternidade, eu acho muito bonito, mas eu não tenho vontade. Sabe o que eu falei pra ela, amiga? Eu vou orar por você, pra que Deus venha falar com você. Quando foi há poucos dias atrás, ela me mandou uma mensagem. Ela teve uma filha esses dias e ela disse, Karine, Deus colocou o desejo de ser mãe no meu coração. Ou seja, é um desejo que vem do coração de Deus para o nosso coração. E eu creio que se você, minha amiga, não tem esse desejo, você não é um ET, você é alguém que está em construção. E se o Senhor tem um propósito na sua vida de te dar filhos, de você gerar, esteja aberta para receber esse grande milagre, o maior milagre que é a vida. Próxima? Vamos pro próximo. Vamos lá. Né? Penúltimo. Vamos entrar agora, vamos aprofundar mais a maternidade, né? A paternidade. A família. Ah, a pergunta dela, né? Foi respondida? Uma família é a família de um casal? Sim, é família. Sim. Tá? Não é a pergunta, né? Uma família é uma família a partir do momento que o casal se une. Sim. Casei. Tenho meu esposo. Nós somos uma família. Os filhos são... Bênção que o Senhor nos acrescenta. São a continuidade, são a construção da sua família. Pronto. Entendeu? São os frutos, né? Você vai fazer uma casa, você vai fazer uma casa só com a cozinha? Você vai fazer só com a sala? Você vai fazer com o quarto? Vai fazer com o banheiro? Então... Deus nos dá
Ele vai completando, entendeu? Ele vai completando, né? É o complemento. Que a gente respondeu, falou e não respondeu, né? O que fazer quando não entram em acordo sobre educação das crianças? Ela perguntou pra gente. O que a gente faz quando discordamos da educação dos nossos filhos? A gente não teve esse momento. A gente não discorda. De verdade. Não tem esse momento assim, não, porque a gente é... já é muito tranquilo em relação a isso. Não que a gente seja cristão, que a gente tenha... Vou falar mais uma vez. A Bíblia para nós é o livro, o nosso manual de regras. Eu tenho que seguir o que a Bíblia diz para mim. Para que eu possa ser cristão, eu tenho que seguir o que a Bíblia diz. É o manual de regra, fé. Eu tenho que crer no que a Bíblia fala, porque foi palavras escritas por homens, mas inspiradas por Deus. Prática. Se a gente viver essa palavra, gente... Se o casal, se a família viver essa palavra, a vida... A gente tá sorrindo aqui, a gente é assim, sabe? Os nossos filhos podem falar, se alguém perguntar pra eles sobre isso, sobre a vida. A nossa vida é realmente essa, a gente vive muito tranquilo. Se tem que discutir alguma coisa, discutir é conversar. A gente conversa e às vezes eu discordo, me calo, tudo bem, depois eu converso e melhora. Ou não, ou simplesmente passa pra frente. Bom, Vamos lá, vou encerrar. Por que a gente não chega em desacordo, discordância? Primeiro, Bíblia, nosso livro, nosso manual de regra, fé e prática. Eu tenho que ter as regras, sou seguido pelas regras da Bíblia. Tenho fé que as palavras que foram escritas dela, apesar de ter sido palavras que foram escritas por homem, mas tem conselhos que mudam o meu caráter, muda o meu ser como pessoa espiritual, material, sentimental e prática. Eu tenho que praticar, botar em prática. Então, se nós dois acreditamos, né? Até tem uma pergunta que não foi colocada aqui sobre jugo desigual. A gente vai ter que fazer um vídeo sobre isso. Porque vai ficar muito alongado esse já. Aí o versículo que a gente tem pra você. Quer ler, amor? Qual foi? Provérbios 22:6. Ah, instrui, né? É. 22:6? Isso. Tem certeza? 22:6. Instrui o menino no caminho em que deve andar e até quando ele envelhecer não se desviará dele. Pronto, a resposta. A gente tem, eu e a Karine aqui... A gente obedece essa palavra. Então, instrui o menino, certo? Ele fala assim, no caminho, não é apontar o caminho, gente. Preste bem atenção. Eu apontar o caminho e dizer assim, ó, Karine, vai acolá. Eu apontar uma coisa. Se a Bíblia está dizendo, instrui em outras situações assim, ensina o menino no caminho. A gente anda junto com os meninos. A gente tem que pegar na mãozinha dele e caminhar com ele. Porque a partir daí, a gente vai... Todo mundo vai aprendendo no caminho. E não tem como ter discordância. Porque a gente segue o caminho. Quem é o caminho? O que a Bíblia diz? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Se eu sigo o caminho, eu sei que eu estou indo à vida eterna, que é Jesus. Então a gente não discorda por isso. Porque a gente segue... No caminho, a nossa família junta. A última pergunta é o tema desse vídeo. A gente colocou pra realmente trazer você até aqui, pra essa palavra que eu creio que vai abrir a mente de alguém e vai também tirar a dúvida de alguém sobre esse tema, né? Como falar de sexualidade para os filhos? Já fiquei no estreito com meu filho de 7 anos. Como falar de sexualidade para os filhos? A gente vem com você para o versículo que está em Eclesiastes 3. Começa por ele. Vamos começar por ele. Eclesiastes 3. Eu não marquei que eu ia falar de cabeça, tá? Há tempo para tudo. Eu não tinha marcado na Bíblia. Há tempo para tudo. Porque minha Bíblia era cheia de coisinhas. Eclesiastes. Vamos lá. Eclesiastes 3. Tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. Tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derribar e tempo de edificar. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de prantear e tempo de saltar de alegria. Pronto. Até aqui, certo? Sexualidade com uma criança de 7 anos. Gente... Primeiro, não estou respondendo perguntas direcionadas à pessoa. Estamos mostrando nosso ponto de vista do que na palavra.
vemos no mundo aí. Gente, a palavra diz que tu tem o seu tempo determinado. Você acha que uma criança de 7 anos está preparada? Talvez sobre sexualidade. Onde essa criança tem criado essa curiosidade? Essa é a pergunta que eu deixo aberta para você. Nós temos uma filha de 9 anos, a Isabela, e temos um filho de 12 anos. A gente vai ser bem sincero com você. Nossos filhos nunca tiveram curiosidade sobre sexualidade. Eles nunca nos perguntaram: mamãe, como é que faz um filho? Papai, como é que nasce uma criança? Nunca. Nunca. Eu não sei por quê, né? Mas eu acredito que é porque eles não tiveram a abertura desse tema. Eles não, a criança, ela vai ter curiosidade se algo florar. Se ela vê isso aqui, ela vai perguntar: o que é isso aí? Se a criança viu isso aqui, ela perguntou: o que é isso? Para que que serve? A criança, a curiosidade dela aflora de algo que ela visualizou. É assim, de algo que ela visualizou, de algo que ela... Ouviu, presenciou, certo? O que acontece? Nós temos que ter bastante cuidado, gente. Porque assim, criança de 7 anos de idade, gente, se for menina é pra estar jogando bila no meio da rua, soltando raio, jogando bola, caindo, se arranhando em campo de futebol. Menino, não é pra estar ouvindo conversa de adulto. Assistindo, lendo uma revistinha de anime, alguma coisa assim, infantil. Se for menina, pra estar dentro de casa brincando de boneca. Bota pra aprender a fazer um bolo. Compra as vasilhinhas de brinquedo, bota ali uns grãozinhos de arroz, fazer aqui a comidinha. Essas coisas, gente. Né? Essas coisas, né? Pra estar. Uma criança, se ela. Não foi presenciar alguma coisa. Você tem que prestar atenção onde essa criança está andando, com quem ela está andando. Porque ela está ouvindo alguém falar. Isso. Como está a intimidade do casal na frente dessa criança e dorme no mesmo espaço. Entendeu? Ah, não, minha casa é pequena, gente. A casa tem quarto, tem banheiro. Tá, tem... Que se for só um conto, tá com guarda-roupa no meio, bota o menino para dormir do outro lado lá. Fecha, faz. Tem a privacidade. Tem a privacidade, certo? Criança pequena não é pra ter intimidade. Sobre sexualidade, não. Com os pais sobre sexualidade, não. Tu tem o seu tempo. Tem o tempo. Entendeu? Tem o tempo. Seu tempo. É que essa criança não cresça imatura. É imatura, não. É precoce. Precoce. Eu vou falar, uma criança de 7 anos ou de 10 anos. Os meus filhos, eles vivenciaram o meu parto, né? A Bela viu eu de resguardo, viu a cirurgia. Claro que eu mostrei, eu tava com ela na cama, ela via a cirurgia, tudo normal. Mas a gente já é na convivência, né? Já é, ó, filha, aqui foi de onde seu irmão nasceu. E a gente vai conversando e vivendo isso. Mas não é o tema que se sente-se numa cadeira e vai falar sobre sexo. Tem necessidade. Não há necessidade de conversar sobre isso para uma criança de 7 anos. Agora, se ele perguntou, o que eu vou responder? Não, se a criança perguntou... Se ele perguntou. Primeiramente, vamos lá. Se ele perguntou, você tem que sentar com ele na maior tranquilidade, certo? Na maior imparcialidade. Meu filho, de onde é que você... Surgiu essa pergunta, palavra. Onde foi que meu filho surgiu a vontade de saber sobre isso? Sonde, sonde para que você venha saber de onde saiu. Porque não é algo, gente, pra gente estar brincando hoje com isso, não. Sério. Certo? É uma coisa que pode ser uma situação traumática para a criança, entendeu? Então não há necessidade. Não é bater nele porque ele perguntou. Não. É saber de onde veio isso. A curiosidade. E a partir de agora... faça o seguinte: você, mulher, você, homem, você é o farol da sua casa, você é um farol. Então, tu é o farol, a partir de agora tu liga a tua lâmpada. Tu liga a tua lâmpada e tua lâmpada ela tem que girar. Gente, o farol, ele tem um giro de 360 graus, entendeu? De 360 graus. Então, tu vai observar a partir de agora onde é que essa criança tá andando, com quem ela tá conversando, quem ela tá assistindo, o que ela tá assistindo. O que você está assistindo perto dela. Primeiro, não só de celular, na mão de criança, sem você estar vendo o que é. Eu vou dar o celular aqui para ele se distrair. Não faça isso, que isso é um veneno. É uma arma. É uma arma, é um perigo. E mais lá na frente, se você continuar com isso, você vai colher, infelizmente, coisas que não vai ser agradável. Gente, para encerrar o vídeo, vou dizer uma coisa para você.
O que que acontece? A plantação de tudo na vida, ela é opcional. Eu planto o que eu quiser. Agora, a colheita, ela é obrigatória. Eu plantei, eu colhei. A vida da gente é igual um cartão de crédito. Você vai, você quer comprar? Passa o cartão. Vou comprar isso aqui. Passa o cartão. Ah, eu quero isso aqui. Passa o cartão. Passa o cartão, passa o cartão. Vai ter um momento que a fatura vai chegar. Vai ter um momento que a fatura vai chegar. Então, bastante cuidado com tudo que a gente faz nessa vida, em todos os aspectos relacionados a tudo. Seja lá do âmbito material, espiritual, emocional. Familiar. Familiar, tudo. Fechando tudo. Essa pergunta, né? Fechando a pergunta. Há tempo para tudo. Uma criança como o Berg tem 12 anos, já quase adolescente, está entrando na adolescência, na puberdade. Já vai chegar o momento de nós conversarmos com ele sobre a sexualidade. Por quê? Porque ele está chegando nessa idade de adolescência. Eu casei com 16 anos. Eu não conhecia o meu corpo. Eu não sabia quando eu estava grávida. Eu não sabia os riscos que eu estava correndo. Porque na escola é falado, mas muitas vezes a criança, o adolescente, nem presta atenção. Mas hoje a internet está aí. Hoje todo filme, toda série que você vê, vai haver ali dentro homossexualismo. Ontem estava assistindo uma série, não tinha nada a ver, apareceu homossexualismo. Se a gente não tiver atento aos nossos filhos, eles estão aí abertos ao mundo. E nós somos o farol. Então, se o seu filho de 7 anos te fez essa pergunta, minha amiga, já passou, né? Você já deve ter respondido ele, mas converse com ele. Se acontecer uma próxima vez, meu filho, você é criança. Meu amor, você é um menino criança. Vamos brincar. Quando você crescer um pouquinho, mamãe te explica o que é. Agora não é hora de você aprender sobre isso. Isso é assunto de adulto. É assunto que a mamãe e o papai conversam. Você não, você é criança. Feche já essa brecha, porque eu acredito que foi só uma curiosidade. Mas preste atenção, você pai e mãe, onde seu filho tem andado, com quem ele tem conversado, o que ele tem ouvido, o que ele tem visto. Porque uma brecha aberta é uma porta que se abre, que é um risco para os nossos filhos. Então vamos ter muito cuidado. A gente finaliza aqui, tem algo mais? Não, só que pode continuar mandando perguntas, gente, que a gente está aqui para pra gente responder, né? Diante da nossa pequenez, do nosso conhecimento, mas nós estamos aqui... Como pais, querendo ou não, nós temos uma experiência, nós já vamos para 14 anos de casado, então a gente tem algo a passar, né? Daquilo que a gente viveu e daquilo que a gente tem vivido hoje. Muitas vezes as pessoas olham pra gente e dizem, rapaz, doidinho, não vai descer, vai pegar aqui nas costas, coisa que a gente já carregou hoje. Deus tem tirado esse fardo e tem nos dado sua graça. É por isso que nós estamos aqui compartilhando com vocês. Não é o fim, você tá passando por algum momento difícil. Eu quero agora dizer pra você que Deus tem uma história linda escrita pra ti. Acredito, tenha esperança. A gente vai finalizar esse vídeo de uma forma bem especial. A gente vai orar. Você vai orar, amor? Pronto, oro. Zé vai orar pela nossa família. Pronto. Pela tua família, pelos teus filhos. Agora, o Isaías, a gente não fala sobre isso, mas Isaías é um presbítero da casa do Senhor, levantado pelo Senhor, e é o sacerdote do nosso lar. Então, pra mim, é uma grande alegria estar aqui com você, com meu esposo, nesse momento tão especial, né? Ele está de férias. E a gente tá aqui compartilhando com você. Deixa a tua pergunta que a gente vai responder, tá bom? Pode orar. Vamos lá, né? Se você tá aí, se você estiver no seu trabalho, tem gente que vai estar no trabalho, ou em casa, quando chegar em casa, né? Vamos orar. Senhor nosso Deus, nosso Pai. Obrigado, Jesus. Pedimos permissão, meu Deus, para entrar na tua presença, Senhor, e te pedir perdão pelas nossas falhas, nossos pecados, meu Pai, a qual a gente comete muitas vezes, meu Pai, por palavras, por ações, atitudes, meu Deus, mas nós cremos que tu é um Deus, meu Deus, misericordioso, um Deus que hoje nos abençoa mediante a tua graça salvífica, meu Deus. Obrigado. E eu venho te agradecer, meu Deus, porque esse canal, esse Instagram, Casamento e Construção, meu Pai, se tornou uma família, é uma família. Nós temos sido levantados por ti, meu Deus, com o intuito, meu Deus, não só de mostrar uma pessoa que constrói algo dentro de casa para melhorar o ambiente, não só como uma mulher que faz receitas, faz bolo, não, Senhor, mas como farol, como luz, meu Pai, nesse mundo, para que a gente venha propagar o teu evangelho, meu Deus,
à luz da Bíblia, levando conselhos, palavras, respostas, meu Pai, a pessoas, tudo mediante a Tua palavra, meu Deus. Nós Te agradecemos. Guarda, ilumina essa pessoa que está precisando de ajuda, Senhor, e que tudo que venha a ser feito, meu Pai, na vida dela, na nossa vida, seja de acordo com a Tua vontade, porque a Tua vontade é boa, perfeita e agradável, meu Deus. É tudo isso que eu já Te oro e Te agradeço, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, amém. Amém, amém, glória a Deus. Que Deus te abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau. Tchau, cuida.